Adames, melhor só o olho do dono. Germisu, líder no Brasil em exportação de sementes de pastagem. Mais um Terra Pecuária para vários cantos do Brasil. Muito obrigada pela sua audiência. E no programa de hoje você vai ver o uso da tecnologia para facilitar a vida do produtor rural. No seu smartphone ou tablet, aplicativo disponibiliza informações técnicas sobre pastagens. Tem apoio da Germisul, empresa pioneira em sementes de forrageiras. Uma reportagem feita em Campo Largo, no Paraná. Os preparativos para a quarta mostra Nelore Abra, que será realizada no dia 21 de março. E veja também a criação de Nelore da Fazenda Bahia do Roseiro, no Pantanal da Inhecolândia. O proprietário Renê Nogueira Ávila conversou com a nossa equipe sobre suplementação animal. Lá eles usam adames e vem dia de campo por aí. E ainda conselhos de um dos principais criadores de Nelore no país, Chico Carvalho. Fique com a gente, tudo isso e muito mais agora no Terra Pecuária. Germisul Sementes de Pastagens busca cada vez mais estreitar o relacionamento com o cliente para um atendimento com excelência. Agora, a empresa pioneira em sementes de forrageiras está reformulando a página da internet e apoia um aplicativo para smartphones e tablets que disponibiliza informações técnicas sobre capins ao produtor rural. Veja! É difícil alguém que não esteja conectada à internet, pelo menos em algum minuto do dia. Pensando nisso, e principalmente nos clientes, a Germisul Sementes de Pastagens resolveu apoiar a criação de um aplicativo de dispositivos móveis, o chamado Capins, Catálogo de Pastagens. Capins, ele é um aplicativo onde ele apresenta um catálogo das pastagens as mais utilizadas na pecuária brasileira. Ele apresenta informações técnicas e imagens desses capins. O aplicativo surgiu através de um projeto de pesquisa e desenvolvimento e inovação realizado entre a empresa Catchwork e a Boviplan, com o apoio da Germisul. A Germisul está apoiando a criação desse projeto para que esse aplicativo ele seja uma ferramenta para o produtor, para o pecuarista, para o agrônomo, para o técnico agrícola, enfim, para as pessoas que discutem, que conversam e que precisam ter acesso a informações técnicas para a tomada de decisão. Então, aquele momento que você está conversando e discutindo sobre qual capim utilizar, em qual determinada situação, em qual solo, de que forma, qual capim tem o índice de proteína do capim, altura de entrada do capim, informações técnicas. Na hora da discussão, o aplicativo serve para que você acesse rapidamente aonde você estiver, está instalado no celular, e consiga consultar essas informações e tomar as decisões com uma maior precisão, mais bem informado. O aplicativo Capins, apesar de ter bastante conteúdo, é extremamente fácil de usar. Por enquanto, ele está disponível apenas para aparelhos Android. Pode ser instalado de graça. Quem tem o sistema iOS, iPhones e iPads, em breve também poderá baixar.
você baixou da loja do Google Play, um ícone, né? Você clica, ele abre o aplicativo e já te mostra na hora ali o catálogo. O objetivo dele é ser bem simples e apresentar de forma rápida as informações de cada pastagem, com imagens e uma relação de informações técnicas. Uma vez instalado no celular via internet, não precisa mais estar conectado à rede mundial de computadores para acessar as informações do catálogo. Ah, e vem mais novidades por aí. O projeto prevê novas versões, tá? Uma próxima versão que nós já estamos produzindo, ela vai, além de apresentar as informações técnicas, vai também fazer sugestões de manejo. Outra versão que também está prevista no projeto, que também está sendo desenvolvida, é você realizar um diagnóstico e monitoramento de cada pasto. Então você vai poder levantar informações no dispositivo móvel e ter acesso a essas informações a qualquer momento, a qualquer lugar, desde que você tenha instalado no seu celular. A cada dia que passa, eu acho que as pessoas andam muito corridas e precisando de meios de onde tem uma busca confiável da informação necessária. Quando a gente pensou em criar esse aplicativo e com o apoio de técnicos de mais de 30 anos no mercado, foi justamente porque para suprir a nossa ausência ao lado do produtor 24 horas, mas de tal forma que o produtor 24 horas tenha meios garantidos por nós da Germisul em parceria com Catchwork e Boviplan para que possa dirimir todas as suas dúvidas, tanto do proprietário e do gerente da fazenda a qualquer dia, a qualquer hora. Eu acredito que a empresa hoje que não entender que as mídias sociais, que o Instagram, Facebook, site e aplicativos é a grande bola da vez, vai ficar distante do proprietário, do cliente, do fazendeiro. Nós da Germisul acreditamos e confiamos tanto nisso que em 2015 a nossa grande meta foi investir na inovação tecnológica e nas mídias sociais, fazendo uma interação maior com o nosso cliente e tendo ele um cliente satisfeito, e que o cliente satisfeito é a melhor propaganda, acredito, da nossa empresa. O site da Germisul está sendo reformulado. A empresa daqui de Mato Grosso do Sul é referência em sementes de pastagens em vários países. Está pronta para atender do grande ao pequeno produtor rural, em qualquer canto do Brasil. Não para de buscar a satisfação dos clientes. Quem quer conhecer a Germisul? Quais são os caminhos? O primeiro caminho, com certeza, é fazer uma visita aqui à nossa empresa, até para conhecer a nossa planta, conhecer o nosso OBS. Vim tomar um café com a gente, nada melhor do que o contato. Para aquelas pessoas que não podem ou que não são daqui, acessem o site www.germisul.com.br, pelo telefone 67-3391-1000 ou pelas nossas mídias sociais Facebook e Instagram, Germisul Pastagens. Informações sobre produtos Germisul, ligue 67-3391-1000. 3391-1000. E a gente vai para um breve intervalo. Terra Pecuária volta daqui a pouco. Você está assistindo Terra Pecuária, o programa onde a gente se vê. 37º Leilão Nelorão MS e 20º Leilão Nelorão Matrizes. Os promotores: Artemio Olegário, Francisco José de Carvalho Neto, Reinalda Zambuja e Sérgio Sarian ofertarão matrizes e novilhas PO, POI, prenhes e paridas.
reprodutores e touros de repasse da mais alta genética. Dia 28 de março, sábado, 12 horas, na Estância Orce, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. 37º Leilão Nelorão MS e 20º Leilão Nelorão Matrizes. Dia 28 de março, sábado, 12 horas, na Estância Orce, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Não perca essa oportunidade. Realização Correia da Costa Leilões Rurais. O Terra Pecuária foi até o Pantanal da Inhecolândia conhecer a produção de carne bovina da fazenda Bahia do Roseiro. A propriedade rural vai realizar, no dia 25 de abril, um dia de campo, em parceria com a Dames Nutrição Animal, Acrisul e convidados. O pecuarista Renê Nogueira Ávila e equipe receberam a nossa equipe para um bate-papo sobre suplementação em bezerros super precoces. Há 3 anos, a Adames Nutrição Animal realiza um atendimento de qualidade para a fazenda Bahia do Roseiro, no Pantanal da Inhecolândia. Aqui, no meio da natureza exuberante, o pecuarista Renê Nogueira Ávila e equipe provam que é possível produzir carne vermelha de altíssimo nível a partir de bezerros super precoces. Já estamos assim, realmente, já bem avançado. Excelente trabalho, sal é muito bom. E estamos melhorando o gado. E eu espero que essa parceria está dando ótimo resultado. Está dando bom lucro. E esperando aqui para frente mais resultado ainda e mais lucro ainda, que cada vez que passa o gado está melhorando mais. E está de parabéns a Dantos, porque os seus produtos são tudo de primeira qualidade. Esses boi aqui, eles hoje estão com 19 meses, estão pesando 17 arrobas. Esses boi, eles era bezerro, tá no CRIP, com 4 meses, né, começou no CRIP com esses bezerros, desmamou. Passamos para o potencializado. Hoje você está vendo os bezerros com 17 arrobas com 19 meses. Essa é a grande vantagem do CRIP. É você descansar a vaca, desmamar o bezerro mais pesado para ter uma pecuária de ciclo curto. Entendeu? Você vendeu o boi jovem e pesado. Então, corta aquele ciclo da recria do gado. E que dá um lucro absurdo para a gente, entendeu? Esse é o up da pecuária, vai ser isso daí. Não tem como mais fugir do CRIP, da nutrição. É claro que você tem que trabalhar com empresa séria, né? Tanto é que a gente trabalha, tem uma parceria forte aqui com a Adames, entendeu? O técnico vem na fazenda, ajuda a gente. No caso aqui, o Renan dá um suporte fantástico aqui na fazenda, aqui pra gente, orienta, entendeu? O objetivo foi alcançado, porque a ideia nossa era matar esses boi antes da segunda seca, com a idade precoce, ou seja, esses bezerros que hoje são garrotes, estão com 470, 480 quilos, eles vão atingir aí 18, 19 arrobas com no máximo 22, 23 meses. O resultado que nós estamos colhendo aqui na fazenda é claro, fruto de muito trabalho, mas é com manejo, com nutrição, entendeu? Com esse suporte que a Dames vem dando. Que aqui no Pantanal é possível fazer bezerro bom e pesado, entendeu? Precoce. Até que acabamos de falar que vão matar bezerro com 22 meses e matar com 19 arrobas. Até pouco tempo parecia que isso era impossível, e não é.
Isso aqui foi, na verdade, foi um desafio que nós fizemos aqui na fazenda, que se realmente funciona, se a Adams funciona mesmo, a ração funciona, então vamos fazer com refúgio. E é o que nós fizemos. E olha, eu tô surpreso, hein, porque eu não acreditava. Eu tô, igual, produtor não acredita, produtor parece que ele não acredita, assim, no que... Você fala para ele, ele não acredita, mas fala, mas será que um bezerro vou matar um boi antes da outra desmama? Não dá para acreditar. E é o que aconteceu comigo, eu tô surpreso com esses boi aqui, rapaz, e agora eu vi que dá mesmo, entendeu? Então, obrigado, eu agradeço a Adams, entendeu? Que tá aqui com a gente, é parceira, é firme no negócio, não deixa a gente desanimar, dá é gás pra gente trabalhar. Estamos de porteira aberta para receber todos os amigos aqui no dia 25 de abril, segundo dia de Campos, aqui na Fazenda Bahia do Roseiro. É um prazer receber todos os amigos aqui numa festa maravilhosa. Venha e participe com a gente dessa festa. Para reforçar o Dia de Campo da Fazenda Bahia do Roseiro, promovido pela Adams, Acrisul e parceiros, será no dia 25 de abril, a partir das 8 da manhã. E para mais informações sobre o produtos Adams, o telefone é 67-3378-2100. Agora vamos até a Chácara Nelore Abra, na cidade de Campo Largo, no Paraná. Paulo Antônio Abrão e irmãos se preparam mais uma vez para a Mostra Nelore Abra. Esta será a quarta edição. Roda o VT. Olá amigos, criadores, gostaria de convidar todos vocês a estarem participando com a gente da quarta mostra Nelore Abra e convidados no dia 21 de março, a partir das 10 horas da manhã, aqui em Campo Largo, no Paraná. Será um grande prazer e uma honra receber cada um de vocês aqui em nossa casa, nesse evento que é muito importante para nós e para a raça Nelore aqui no estado do Paraná. Então, reforçando, a quarta mostra Nelore Abra e convidados será no próximo dia 21 de março, a partir das 14h, na Chácara Nelore Abra, em Campo Largo, no Paraná. Vamos para mais um intervalo e voltamos já. Você está assistindo... Eu sou o Cícero de Souza, estou no Terra Pecuária, onde a gente se vê e se fala. We'll be right back.
Pecuária no Mundo, vamos rever um depoimento de Francisco de Carvalho Neto, da fazenda Arroio Sexto. Chico Carvalho contribuiu na raça Nelore, na pecuária brasileira. Um homem simples, de muita experiência. Veja só o que ele diz. O senhor é referência em produção de POI. Existe alguma regra para atingir o sucesso? Não, eu acho que hoje em dia tem muita gente criando POI e que estão criando bem. Ultimamente eu fui fazer uma visita na fazenda do Adir lá em Goiás, fui lá e fiquei até surpreso que eu gostei muito da seleção de POI dele. E o POI, ele tem menos expansão por causa das linhagens, para você conservar mesmo o POI. Então eu acho que isso aí dificultou um pouco. Agora vieram esses animais que trouxeram embrião da Índia, eu até adquiri sêmen deles, fui lá na Tairana ver, eu gostei. Eu acho que isso foi melhorar um pouco essa abertura de sangue. Mas agora a gente já tem levado nos leilões, o gado está ficando mais parecido com o PO, está tendo mais procura, tudo. Porque se querendo ou não, o PO aí também vai ser uma opção para o PO. O refrescamento de sangue do PO vai ser feito com o PO aí, né? Agora nós do PO aí é que temos que caprichar no PO aí para o povo do PO poder
achar que nós estamos certos, né? Tá? E como que funciona a sua criação de POI, seu Chico? A criação do POI, eu faço ela basicamente nas linhagens do papai, do seu Torres, e agora eu tenho um pouco de nova opção também, viu? Mas você tem que procurar fazer ela parecida com o PO, porque o PO é a maioria, então você tem que procurar a maioria. Se você procurar a maioria, você vai ter sucesso. Se você não procurar, você não vai ter, viu? É basicamente isso aí. E o POI, ele é muito importante para você olhar negócio de ubre, olhar negócio de umbigo, de pelo, ele é muito bom para isso. Nos leilões do senhor, o que, que o senhor oferta? O que está em pista? Explica para a gente, inclusive quem de repente tem interesse em comprar produção do senhor. A gente oferece esse gado normal da gente, esse gado que é mais criado a campo, um gado precoce, você está entendendo? E um gado de boa raça, boa qualidade racial e um gado precoce. Isso é o que a gente oferece. Que eu acho que hoje em dia são as duas coisas que está precisando muito na pecuária, raça e precocidade. A minha mensagem é o seguinte, é você, quando tiver que fazer alguma coisa, você sempre procura uma pessoa mais velha do que você e que foi bem sucedida nesse ramo. Aí o que ele fez que você pode copiar, porque tem alguma coisa que você não pode, você procura copiar. Viu? E procurar simplificar o mais possível. Não usa aquela frase do Golias, se pode complicar, para que simplificar, não? Se pode simplificar, não vai complicar, não. Vai fazendo as coisas mais simples. Porque eu, por exemplo, o que eu dou conta de fazer é coisa simples, então eu procuro simplificar. O meu gado, por exemplo, ele é criado a campo, não fica pensando que é porque eu faço isso ou aquilo para criar ele a campo. Não, é porque a maneira mais fácil que eu acho é de criar a campo. Você está entendendo? O gado Nelore é um gado adaptado a campo. Se você pode criar ele a campo, para que você vai complicar? Vai arrumar ração, vai arrumar silo, vai arrumar isso, vai arrumar aquilo, né? Vamos dizer que eu já estou velho, mas não vou alcançar isso. Amanhã ou depois, de certo, vai diminuindo as áreas, vai mudando as coisas, tudo. O pessoal vai ter que começar a tratar, fazer esses troços, tudo. Eu, por exemplo, procuro simplificar para poder fazer o que eu dou conta, você está entendendo? O que eu não dou conta, eu nem não procuro fazer, porque não vai dar conta mesmo, para que eu vou querer fazer, né? Então, minha mensagem é essa, se puder fazer, fazer a mais simples possível. E quando tiver que copiar, procure de quem sabe. Porque tem muita gente que chega a falar, o fulano falou, mas quem que falou? Aí vem falar, não, o fulano que falou não tem nenhuma vaca, não tem nenhum boi, nunca selecionou nada, como é que você vai copiar as coisas dele? Hein? Então o que eu copiei foi do Rubico Carvalho, do Torres Homem, do Nenê Costa, foi desses três. Que ficaram 80 anos na crista da onda, não foi 80 dias. Viu? 80 anos não é 80 dias, não é 80 meses, não. Então eu procuro copiar deles. E até hoje, para mim, tem dado certo. Para os outros, eu não sei. Né? É porque eu devo estar copiando bem, né? Grande abraço, seu Chico, parabéns pelo trabalho. E você, pecuarista, que gostaria de mostrar a sua fazenda, a sua produção aqui no nosso programa, é só ligar para 67-81-430131. E finalizamos mais um Terra Pecuária. Grande abraço e até o próximo programa. Até lá!
Terra Pecuária. Oferecimento Adames, melhor só o olho do dono. Germisul, líder no Brasil em exportação de sementes de pastagem.